Pessoal do canal, sejam todos bem-vindos aqui para mais um vídeo no canal Desenetizado. Eu sou o Lucas e hoje estou trazendo um vídeo meio doido aqui de construção para vocês, tá, gente? Foi um vídeo de construção realmente, fiz em live com vocês. É o resultado final, tá bonitinho, tá? Por favor, leve em consideração que eu fiz em live sem ideia nenhuma. Então é construir uma academia simples, vamos chamar de uma academia simples, uma academia pequena para os nossos sims. Porém, gente, ficou bonitinha, não, falar a verdade, ficou bonitinha a academia. Dá para usar sim, dá para colocar na sua cidade, dá para colocar aí para o seu sim poder ir lá usar. É uma academia bem simplesinha que eu fiz, que eu arrumei. Vocês estão vendo o resultado aí todo, como é que tá. Um processo de construção, eu cortei quase tudo praticamente, deixei bem rápido aí para vocês poderem ver, só é importante mesmo, tá, gente? Porém, a intenção foi fazer a live com vocês para a gente poder curtir o novo pacote de objetos do The Sims 4, que é o The Sims 4 Fitness, e que teve live nos temas aqui no canal. Se você não viu, passa lá e dê uma olhada. E eu quero saber, gente, o comentário de vocês para essa construção. Comentem aí o que vocês acharam, o que vocês dão de ideia. E eu prometo que com certeza eu vou trazer uma outra academia para fazer, uma academia que eu vou fazer com mais calma, vou fazer direitinho, com uma ideia. Vou me inspirar em alguma coisa e vai ficar uma academia bem legal. Porém, essa por enquanto ficou assim. Ela tá bonitinha, ela dá para usar. Vocês podem ver que, como eu peguei da live aí, vocês não estavam lá na live, só quem tava sabe que eu ia perguntando pra galera e vendo o que ficava melhor, o que não ficava. E eu sou daquelas pessoas que vai construindo, eu costumo às vezes até construir sem ideia mesmo. Quando eu tô sozinho é mais fácil, que tudo que eu vou descobrindo com o tempo eu vou jogando de um lado pro outro. Quando eu tô em live tem aquela questão do tempo e tudo, então aí você fica em dúvida ali se coloca tal coisa aqui, outra coisa ali. Mas a galera via que eu colocava no lugar, eu ia e mudava, não, vou colocar aqui. Ah, não, mas esse aqui a gente pode colocar aqui, esse outro aqui. E eu sabia que não tava ficando a academia, aquela que, ai meu Deus, que lindo, Lucas, que você fez. Mas no final eu dei uma tapeada, dei uma enganada ali e ficou legalzinho aí, tá, gente? Vou mostrar pra vocês durante o vídeo ainda o resultado final todinho certinho para vocês poderem ver. Galera, rapidamente então, para mostrar para vocês como que ficou a pequena academia aqui que eu construí na live e que eu terminei só de arrumar para trazer aqui para vocês, tá? Lembrando que ela estará disponível na minha galeria, que é LucasDNDZ, ou procurem na hashtag Desenetizado que você vai achar, tá, gente? Ficou aqui então assim, um hall de entrada, tem até uma recepção, ó, com um computadorzinho. Tá, alguns móveis aqui, a maioria dos móveis que eu usei são do The Sims 4 Fitness, tá, gente? Ó, temos aqui quatro esteiras, tem a opção da televisãozinha aqui também. Aqui alguns outros equipamentos, coloquei até uma parte de yoga aqui para quem quiser fazer. E na parte de cima tem esse pequeno hall aqui com as esteiras e a televisão para quem quiser dançar plum, Bumba, eu acho que é esse o nome mesmo. Meu Deus, vou sair de toalha aqui. Olha o estado que ele ficou, gente, tanto exercício. Caraca, mano. Ficou sinistro, hein? Temos aqui o vestiário masculino e o vestiário feminino. Você pode pegar lá na minha galeria, que é LucasNDZ, e consertar da maneira que você quiser. Temos aqui também um banheirinho, que tá todo mundo nesse banheiro aqui, gente. Que tem uma banheira, e ela não vai na banheira porque tem várias pessoas aqui. Galera, comentem o que vocês acharam, tá? Prometo que eu vou fazer uma academia mais bem feita, mais bonita, toda mais arrumadinha, mais completa. Eu vou trazer pra vocês aí, tá? Porque eu gosto de construir, só tem que estar empolgado e inspirado mesmo, que isso da inspiração é uma coisa mais importante. Mas essa daqui eu consertei e até que ela ficou mais ou menos, tá? Ficou legalzinha. Contem o que vocês acharam dela, o que vocês acharam do pacote. Fiquem de olho nos outros vídeos do canal aí, tá? Os vídeos que saíram, a live de lançamento que teve ontem, as lives futuras que terão aí. Se você não for inscrito aqui, inscreva-se, deixa seu like aí pra ajudar. E eu vou ficando por aqui, mas eu vejo vocês numa próxima, tá, gente? A qualquer momento.
qualquer momento eu estou aparecendo aqui no canal. Vídeo novo aqui todo dia, galera. Fui!